Estamos em dezembro, entendeu? Já estamos próximos do final da tempo, do final do ano, para começar a nova janela. Então é só aguentar mais um tempinho nesse time de bosta aqui e a gente sai. Vamos pra partida contra o Liverpool. Vamos que vamos. Rola a bola então. Chuva, muita chuva em Goodison Park. É impressionante, só tô jogando partidas em Goodison Park agora. Todas as minhas partidas que eu sou escalado é em casa. Enfim, vamos pra Everton e Liverpool. Um grande clássico, né? Clássico de Liverpool. Aqui o bicho pega, garoto. Já vai ter escanteio ali. Não, não vai ter não. Já Jagielka evitou o escanteio. Passe errado por ali do Emre Can. A Yash tá com ela, já acionou o Miralas. E agora vai na velocidade. Vai na velocidade o Kevin Miralas. A Yash tá por ali. Miralas corta pra dentro. Cruzou pro Nesmith. Gol! É gol do Everton. Nesmith faz o gol depois do cruzamento do Miralas e provocou a torcida rival, hein? Vai dar treta isso aí, vai dar treta. É clássico, é clássico, é derby na verdade. Vai dar treta. Mas o gol saiu e não teve participação do Hayashi. Fico até orgulhoso quando acontecem uns gols assim, cara. Cruzamento do Miralas, toque de cabeça do Nesmith livre. Faz seu primeiro gol na Barclays Premier League e abre o placar pro Everton. Agora é tomar cuidado pra não tomar um empate, porque em todas as fucking partidas, ultimamente tem sido assim. A gente faz o gol, logo em seguida toma um empate. Esse é Lallana. Glenn Johnson, troca bolas, o time do Liverpool, Henrique Kahn, girou bem dentro da área, vai levando pra dentro de fundo, cruzamento, Howard cai pra ficar com ela. Se ela fosse um pouquinho mais aberta, caía nos pés do Lallana ali, e aí acho que ia ser difícil evitar o gol. Dá-lhe o chutão pra frente, vai terminar o primeiro tempo. Pode ter aí uma última chance, mas não vai ter não, o time do Liverpool. 1-0 então em Goodison Park, consegue uma vitória parcial até aqui o time do Everton, tá precisando pra se recuperar no campeonato. Eu nem sei em que posição o Liverpool tá na tabela, mas deve estar lá mais em cima com certeza. E já vamos ter substituições, olha só, o time do Everton volta com o time modificado. Sai ali o Nesmith pra entrada do Ledson. O Nesmith é autor do gol, olha só, não sei por que tirou o Nesmith pra botar esses jovens aí que eu odeio. Mas tudo bem, vamos para a segunda etapa. Olha o cruzamento, Skirtle subiu, escorou para trás. Flanagan, Ledson vai bem no desarme. Miralas, bola enfiada no Hayashi, agora é na velocidade. Agora é na velocidade, para fazer o segundo. Hayashi invadiu a área, driblou o goleiro Hayashi na trave! Não acredito! Inacreditável Futebol Clube para ele! Pode mandar pro Fantástico, pode mandar pro Globo Esporte, pra onde vocês quiserem. Inacreditável Futebol Clube pro Hayashi. Que é isso? Coleman com a bola, ainda cruzou. Hayashi subiu, Jones fica com ela. Perde um gol incrível, Hayashi. Meu Deus do céu, velho. Driblou o goleiro, deixou pra trás, era pra fazer o gol da tranquilidade. O gol da quase da matança da partida. E o Hayashi perdeu. Perdeu e perdeu feio. Vai sair agora o Miralas para entrar o Maguire. Não acredito. Inacreditável Futebol Clube para ele. Ele já tenta a ligação direta com o Hayashi. Hayashi toca de cabeça bem para o McCarthy. Recebe de volta na frente. Bola agora é no Ledson. Ele gira. Marcado por 3. Bom passe no Plat. Hayashi na frente pedindo. Não estava impedido. Para se descontar. Hayashi para fora. Manda pra fora o Hayashi, ele bateu estranho, velho, bateu de 3 dedos, what the fuck, eu mandei bater colocadinha no canto, ele bateu de 3 dedos, perde mais um gol, hoje não é o dia do Hayashi, né, cara, hoje ele realmente não ia fazer gol, depois de ter perdido aquele inacreditável lá, realmente hoje não é o dia, mas por sorte dele, o Liverpool também não está bem, não está no seu dia, não fez gol. Mas pode fazer agora. Veio o Witzel, bola aberta embaixo, é pro Mario Balotelli. Ele descola o cruzamento, Sterling sobe, Coyote tira de lá. E o Coleman completa. Bola sai pra linha lateral, vai terminar. Lovren pra cobrança de lateral por ali. O lançamento foi pro Henrique Kahn, que deixou a bola passar, mas o juiz termina. Fim de jogo. 1-0, consegue finalmente uma vitória o time do Everton. Vitória chorada, vitória difícil, mas venceu. E venceu um clássico, de repente é o clássico que vai fazer o time dar a volta por cima. Mas enfim, ainda não está bem no campeonato não. Não tem nada com o que comemorar
O Everton tá ali na décima colocação. Onde tá o Liverpool? O Liverpool tá em terceiro, olha só. Estão muito bem no campeonato. Nós temos 21 pontos. Se a gente vencer, a gente chega a 24 já, ó, e já encosta no Stoke City, por exemplo, que tá na sexta posição ali, a primeira fora da zona da Champions. Enfim, nossa próxima partida é contra o Newcastle. O manager do Everton criticou o meu desempenho. É claro que ele pode jogar melhor. É uma peça importante do elenco que está rendendo abaixo do esperado. Isso precisa mudar. Estabelecemos alguns objetivos e ele não está conseguindo cumprir. Também é responsabilidade minha garantir que ele reencontre o bom futebol. Pois é, responsabilidade sua que eu estou vivendo uma má fase. Essa aqui é a grande verdade. Não cumprimos nada dos objetivos. Olha só que coisa horrível. Fiz só 2 gols. É a primeira, segunda vez agora que eu não cumpro os objetivos, né? Não tinha cumprido da última vez também. Vive uma má fase o Hayashi. Tá até aparecendo no Inacreditável Futebol Clube. Agora ele quer uma classificação média de no mínimo 8,8. Que eu faça 2 gols, 20,2% de finalização certa e uma assistência. Ou seja, você vai se fuder porque eu não vou fazer essa porra toda. Próxima partida contra o Newcastle, que a gente acabou de olhar ali, que estava em primeiro lugar. Primeiro não, em segundo lugar no campeonato. Olha lá, permanece em segundo lugar. Enfim, vai ser uma partida difícil, ainda mais que é fora de casa. Ah, eu não estou relacionado, nem tinha visto que eu não estava relacionado. Ok, então. Assim que é bom, porque aí chega janeiro logo. Perdemos, olha só, 2-1 pro Newcastle. Próxima partida agora é contra o Queen's Park Rangers. Essa eu acredito que seja em casa. Vamos ver se ele vai me relacionar. Estou no time titular. Na verdade, é fora de casa. Ok, ok. Vamos nessa, então. Partida fora de casa contra o Queen's Park Rangers. Vamos que vamos. Na verdade, vamos trocar aqui os uniformes, né? Eles estão jogando em casa, então a gente tem que jogar com o uniforme 2. Vamos ver se o uniforme preto dá sorte. Let's fucking go. Tá valendo, então. Everton e Queen's Park Rangers. Vamos ver se o Everton consegue uma vitória depois de ter vencido o Liverpool e perdido pro Newcastle, né? Já vem o Hayashi por aqui, na jogada individual. Passe foi pro Nesmith, tá na cara do gol pra fazer. Defendeu o goleiro, a bola vai sobrando. Tirou de lá o Young. Quase, quase já no começo do jogo. O Hayashi foi driblando, fintando todo mundo. Fez bom passe, a bola rebateu. E o Nesmith finalizou pra defesa do goleiro. Começa em cima o Everton. O Queen's Park Rangers tenta responder rápido. Recebe por aqui o Oswaldo, vai levando para a linha de fundo, a marcação é dupla, ele corta bem, passe foi para o Traoré, recebeu de volta, olha o Alshin dentro da área, girou, fez o passe, Sandro para fazer o primeiro, para fora! Chuta para fora o brasileiro Sandro, teve muita paciência o time do Queen's Park Rangers e levou muito perigo mesmo, pode-se dizer que o Everton teve sorte, talvez a jogada deles foi mais perigosa do que a do Naismith anteriormente. 0-0 e começou agitadíssimo o jogo aqui pra gente. Tá aí o time do Everton tentando vir. Miralas foi derrubado por ali. O juiz mandou seguir. Mandou seguir, então Queen's Park Rangers vem pra cima. Olha ali, o Young dominou errado, hein? Dominou errado. Miralas, Hayashi lá embaixo pedindo e recebeu. Hayashi cortou pra perna direita pra fazer o primeiro. Pro gol! Hayashi, é gol do Everton. Abre o placar, o japonês voador levou pra perna direita e aí finalizou direito. Mostrou pro Sandro, seu compatriota, como que se faz, garoto. Encheu o pé, faz seu 7º gol na Barclays Premier League aos 10 minutos. Abre o placar o Everton em um jogo que começou muito movimentado. 1-0, agora tem que manter. O técnico já botou o time ali no defensivo. Vamos ver como é que vai se desenrolar a partida a partir de agora. McCarthy troca bolas no meio campo, o time do Everton. Até ela chegar aqui agora no Hayashi. Ele tá na perna direita, colocou e bateu pra fora. Tentou buscar o canto esquerdo ali do goleirão, do Murphy. Acabou tirando demais. Segue 1-0 pro time do Everton. Vem pra cobrança de falta o Coyate. Prefere sair tocando com o McCarthy. Ele vai levando pra meia esquerda, dribla bem. Boa bola enfiada pro Miralas, que cruzou bonito. Hayashi de cabeça no travessão. Ela volta o Nesmith, salva o Murphy. Nesmith de novo pra fora. Perde um gol feito, Nesmith. Perde um gol feito o time do Everton. Que chance, teve desvio. Teve desvio, foi escanteio. Veio o Miralas então pra cobrança. Bola fechadinha, quem vem? Tira de lá o Herrmann. A bola sobrou atrás com o Jagielka. Devolveu embaixo pro Miralas. Cruzamento saiu. Sobe o Young e tira de lá.
Agora vai tentar chegar no contra-ataque o QPR. Mas o time do Everton perdeu um gol feito. Hayashi cabeceou no travessão. Nesmith cabeceou. O Harry salvou. O Murphy, na verdade, salvou. E aí no segundo rebote, o Nesmith conseguiu chutar para fora. Mas aparentemente teve desvio, né? Se foi escanteio, então pode ter sido o desvio que tenha salvo o gol e não o Nesmith tenha perdido ele. Tá jogando então o time do Queen's Park Rangers. Traoré, bola na frente. Austin dominou bem. E a bola rebateu, sobrou nele, ele chuta pro gol e o Howard defende. Bate, rebate por ali, o Austin teve a chance, encheu o pé, o Howard estava esperto. Vem pra cobrança de escanteio, Traoré. Olha aí, cruzou, dessa vez mais fechado. Sandro tocou para trás, tira de lá o Coyote. O Howard já tinha saído mal, hein? Tinha saído mal do gol, o Howard. Vamos ver se o Hayashi vai chegar nessa bola, não chegou. Harriman cruzou, bola desviada. Platy consegue tirar dali uma carta completa e o juiz termina. Fim de primeiro tempo. 1-0 pro time do Everton. Poderia estar mais. O Everton está melhor na partida, merecendo a vitória. Vamos ver como é que vai ser o segundo tempo. Porque além de estar. Por mais que esteja melhor, na verdade, né? O Queen's Park Rangers chegou algumas vezes com perigo. E deve vir mais para cima ainda na segunda etapa. Tá desarrumado lá atrás o Queen's Park Rangers. O passe do Miralles é no Hayashi, que girou bonito em cima do zagueiro. Botou na frente o Hayashi. Para fazer o segundo, ele enfia o pé na bola e o Murphy defende. Coyate chegou que nem um monstro ali para ficar com a bola. O Petraço tira de lá. Contra-ataque rápido, girou bonito para cima do zagueiro Hayashi. Obrigou o Murphy a fazer boa defesa. Olha aí, perdeu a bola em lugar perigoso o time do Queen's Park Rangers. Bobeou mais ainda o Harriman. Agora é para fazer. Hayashi na cara do goleiro. Gol do Everton. Hayashi, depois da bobeada do zagueirão ali do Harriman. Abre o placar não, né? Faz 2-0 pro time do Everton. Agora sim, para matar o jogo, vai ser o oitavo gol na Premier League, o segundo na partida. E agora sim, agora as coisas estão melhores, tudo mais tranquilo. Bezic entrou no lugar do McCarthy. Acho que essa partida nós não perdemos mais, nem empataremos mais, né? 2-0 pro Everton, bom placar, porque tá jogando fora de casa, a fase não é boa, então tem que levar em consideração. Foi um ótimo placar. Olha o lançamento do Tarabit pra dentro da área, já Gielka subiu. E o juiz termina. Fim de jogo, 2-0 para o time do Everton. Boa vitória. Aí acho que ficou ali com 8,2 de média, uma boa média até. E a vitória muito importante para o time do Everton. Subimos aqui agora para a nona posição. Olha só, vamos cada vez mais nos aproximando das posições mais altas da tabela. Estamos chegando na metade do campeonato, né? Essa foi a 18ª rodada. Enfim, vamos ver como é que tá a artilharia, que eu nem faço ideia como é que tá e eu não, nunca mais olhei, né? Não estou como artilheiro dessa vez, com certeza. Ô, caramba, não é aqui não, é aqui. O artilheiro é o Oliveira, do Newcastle, com 15 gols. Depois temos o Cavani com 11. Aí vem uma galerinha com 9. E o Hayashi tem 8, só ele tem 8 no campeonato. Tá na sétima colocação ali da artilharia. Beleza, até que não estamos tão mal como eu imaginava, não. Vamos avançar aqui, que a próxima partida é no dia 23 de dezembro, olha só, em casa contra o Burnley, tô escalado. Vamos ver, o Burnley não deve estar bem na tabela não, né? O Burnley deve estar lá. O Burnley tá na zona de rebaixamento, tem 14 pontos, 10 derrotas, ou seja, obrigação do Everton de vencer. Vamos que vamos, Hayashi agora, quem sabe, voltando a uma boa fase. Let's fucking go.